para você acompanhando mais uma edição do Boletim Cultural. O Boletim Cultural desta sexta-feira, recheado com uma programação maravilhosa de música, leitura e cinema também. Sejam todos muito bem-vindos ao Boletim Cultural. Você que está assistindo pelo Facebook do SB Notícias, para você que está curtindo, assistindo o Boletim Cultural desta sexta-feira no YouTube também, ótimo dia para você, bom dia, boa tarde, boa noite, que alegria ter você aqui conosco, viu? E eu quero começar o programa de hoje agradecendo o nosso apoio, o apoio de sempre da Farmácia Prata 1, que faz parte da rede Big Forte de Farmácias. E você, ó, não pode perder a promoção Big Forte, que vai sortear aí mais de R$1 milhão em prêmios. É, mais de R$1 milhão em prêmios. São 10 carros, uma casa e 60 motos para você concorrer aí na rede Big Forte de Farmácias. Na compra a partir de R$1, você já participa da promoção para concorrer no dia 30 de janeiro, tá bom? Ao sorteio de uma casa, 10 carros e 60 motos. É a promoção do sorteio da rede Big Forte de Farmácias. Então você vai lá na Farmácia Prata 1 em Santa Bárbara do Oeste, no Jardim Pérola, na Farmácia Prata 1, que faz parte da rede Big Forte de Farmácias, para você concorrer, tá bom? Então, ó, ouça essa dica do Papai Marcão, hein? Ah, é sim, para você começar o ano de carro novo, casa nova, moto nova também. Legal? Ó, sem demora, vamos começar com a programação musical de hoje. Então, meu diretor, meu querido, roda a vinheta. E para você que gosta de música sertaneja para curtir sozinho, com a família, com os amigos, é, final de semana bem agitado. Hoje, sexta-feira, tem Fábio Vila e Alessandro, eles vão se apresentar no Bar do Zezão, música de qualidade, ambiente também super aconchegante, o Bar do Zezão, que fica na Rua Antônio Campana, número 358, no Jardim Progresso, em Americana. Já amanhã, sabadão, tem Fábio Vila e Alessandro, eles vão se apresentar na inauguração da Espetaria e Choperia do Lê, às 18 horas. E a inauguração da Espetaria e Choperia do Lê, que fica na Avenida Antônio Conselheiro, número 682, no Vale das Nogueiras, ali, divisa de Americana com Limeira, né? Lugar maravilhoso também para você curtir a música e curtir o que há de melhor em chope e espetinhos para você lá na Espetaria e Choperia Dolê, tá bom? Tem música ao vivo, tem sertanejo também, com esse garoto que fazia tempo que não dava as caras por aqui no Boletim Cultural. É o Elton Vieira, faz tempo que a gente não fala dele, mas o Elton Vieira vai se apresentar nesta sexta-feira, hoje, dia 21, no Fazburger, em Americana, que fica na Rua Washington Luiz, número 732, bem no centrão de Americana. Música sertaneja de qualidade, esse rapaz manda bem, viu? Em um lugar também super aconchegante, lanches maravilhosos, ambiente gostoso para você curtir com a família, levar os filhos, tem um playground lá muito bacana para você que muitas vezes deixa de sair, porque sair de casa com a família, porque, ah, não sei, mas a criança tem aquela energia, né? Num paraquedo, o lugar que tem playground sempre é muito bacana para isso. E o Fazburger é um lugar muito bom para você curtir com os filhos, inclusive. Tá bom? Legal? Continuando aqui, hoje, sexta-feira, tem The Ones. Eles vão se apresentar no Pier 53 a partir das 7h30 da noite. O Pier 53, que fica na Rua José Ferreira Coelho, número 86, na Praia dos Namorados, em Americana. Também um lugar maravilhoso, é um barzinho ali, ó,
que fica de frente com a praia, né? Aquele lugar maravilhoso. Tem hora que tá cheio de aguapé, mas mesmo assim você sente um clima legal de praia mesmo. Olha só, em Americana. Então vá conhecer, para você que não conhece ainda, o Pier 53, um lugar maravilhoso para você sentar, curtir um chopp, uma cerveja, uma porção de peixe, uma porção de batata frita, curtindo uma boa música também, lá no Pier 53. Já no Domingão, tem o lindão do Juarez Angelini, ele que é vocalista da banda The Ones, ele vai se apresentar solo lá no Deck 7, em Paulínia, que fica na Avenida dos Expedicionários, número 614, no Jardim dos Calegares, em Paulínia. Música de qualidade, um pop rock ali, acústico, voz e violão, em um lugar maravilhoso também. Então você de Paulínia, você da região toda e quer curtir um lugar, né, diferente, vá no Deck 7 curtir o Juarez Angelini, tá bom? Legal! E hoje também, sexta-feira, eu não poderia deixar de falar que hoje tem um rapaz aí lindo, fofo, gostoso e, acima de tudo, modesto. Este que vos apresenta, Marcos Estevam, eu vou tocar, cantar no Boteco, no Bar Santo Canto, aqui em Santa Bárbara do Oeste, o Santo Canto, que fica na Rua 13 de Maio, número 963, bem no centrão de Santa Bárbara do Oeste, a partir das 7h30 da noite. Lugar maravilhoso também para você curtir uma porção, comer uma porção, tomar um chopp, uma cerveja gelada, curtindo um pop rock MPB de altíssima qualidade. Comigo, Marcos Estevam. Beleza? Legal? Ó, e para você curtir também um barzinho fora aqui de Americana, Santa Bárbara do Oeste, tem o Maria Bonju em Campinas, que faz um sucesso enorme também pelas porções, pelo chopp gelado, pela cerveja gelada e, claro, pela música de altíssima qualidade também. Hoje, sexta-feira, no Maria Bonju, vão se apresentar Alan e Renato, a partir das 8 horas da noite, com um pop rock de altíssima qualidade. Já amanhã, sabadão, tem dois acústico lá no Maria Bonju, também a partir das 8 horas da noite, com um pop rock de altíssima qualidade. Domingo, tem Bruno Nunes, aí um pouquinho mais cedo, a partir das 7h30 da noite, também mandando um pop rock de altíssima qualidade no Maria Bonju, que fica na Rua Ana Maria de Souza, número 26, em Barão Geraldo, lá em Campinas, beleza? Ó, programação musical para você escolher de montão, para você levar a programação, assistir esse vídeo com o seu mozão, com os amigos. Ó, escolhe aí onde a gente vai tomar a cerveja, escolhe aí onde a gente vai curtir música ao vivo nesse final de semana, porque o que não falta aqui são possibilidades, são alternativas, beleza? Legal? Ó, para você, mudando um pouquinho o foco da conversa, mas muito importante também, para você que faz uso de medicamento contínuo, foi ao médico, está um surto de gripe aí, nem sempre é Covid, né? Mas muita gente aí com dor na garganta, dor de garganta, dor de ouvido, nariz escorrendo, a coriza, congestionamento nasal, né? Ó, o médico receitou um medicamento para você? Vá à Farmácia Prata 1, que faz parte da rede Big Forte de farmácias. Além de medicamento, você encontra o melhor também em cosméticos, shampoo, condicionadores, fralda para o seu baby, tem lenço umedecido também, tem mamadeira, chupeta, chuquinha, tudo, tudo, tudo lá na Farmácia Prata 1, que faz parte da rede Big Forte de farmácias. Tem WhatsApp aí na sua tela para você consultar a taxa de entrega, porque eles entregam para você na sua casa, no seu trabalho. É muito mais comodidade que você tem com a Farmácia Prata 1, que é lá do seu Luiz Oswaldo Moreira. Está no mercado desde 1982, é tradição. É a família do seu Luiz Moreira cuidando de toda a nossa família. Aí você aproveita para comprar na Farmácia Prata 1, rede Big Forte de farmácias,
e concorre, faz o cadastro para você concorrer no final do mês de janeiro a uma casa, 10 carros e 60 motos. Mais de R$1 milhão em prêmios com a promoção Farmarcas da rede Big Forte de farmácias, tá bom? Ó, não perca essa oportunidade, hein? É a sorte batendo aí na sua porta, tá bom? Para você concorrer a tudo isso, casa, carro, moto, começar o ano de bem com a vida, com o bolso cheio também, com muita prosperidade, tá bom? Não perca essa oportunidade. Continuando aqui, para você que prefere ficar mais em casa, não curte muito música ou curte, mas excepcionalmente nesse final de semana você prefere ficar em casa curtindo uma leitura. Nós trazemos aqui para você então dois títulos em alta na internet, nas principais plataformas de vendas de livros, tá bom? Roda a vinheta, meu diretor! Muito bem, o primeiro título de hoje ele é Belo Mundo, Onde Você Está? É o livro de Sally Rooney, que traz a história aí de três casais jovens que se conhecem pelo Tinder. E aí a amizade aflora, é o relacionamento que acontece pelas redes sociais, pela intervenção da tecnologia, né? Das novas tecnologias aí que nos cerca. Não importa se você tem 5 anos, 5 meses ou 50 anos, a tecnologia está aqui sempre ao nosso redor, né? E como fazer uso disso, né? Como evoluir junto às redes sociais, junto às novas tecnologias. É o tema do livro Belo Mundo, Onde Você Está, de Sally Rooney, tá bom? Muito bom para você ler aí, para você ter na sua casa. Já o segundo título, ele é Devoradores de Estrelas. Poderia ser Devorador de Estrelas, porque conta a história de um astronauta, a história começa com 3 astronautas, mais 2 acabam falecendo lá no espaço, na missão espacial, e fica apenas 1 astronauta vivo, desbravando o universo, né? E ele descobre que a Terra corre um risco iminente, e aí ele vai tentar salvar o planeta Terra. Então essa é a história de Devoradores de Estrelas, o livro de Andy Rare, tá bom? Um livro muito bom para você ter aí na sua casa também, legal? Ó, e para você que estava esperando, como sempre, a programação do cinema, para apresentar para sua garota, para o seu garoto, para sair do 0 a 0 com o seu crush, para você fazer uma média com o seu mozão, aqui vai a programação do cinema. Roda a vinheta, meu diretor! Nas telas do Movicon no Tivoli Shopping estão em cartaz Homem-Aranha Sem Volta para Casa, Juntos e Enrolados, Sync 2. Também continua em cartaz no Movicon Kingsman, A Origem. Estreia no cinema Movicon Eduardo e Mônica. Mas agora também tem a estreia de As Agentes 355. Continua em cartaz o filme Turma da Mônica Lições e o filme de terror Pânico. Muito bem, essa programação do Movicon do Tivoli Shopping, que vai até o dia 26 de janeiro, a próxima quarta-feira, tá bom? A programação do Movicon é renovada sempre às quintas-feiras, então essa programação já estava disponível ontem e vai até a próxima quarta-feira, dia 26. Aí você escolhe um dia legal, uma sessão bacana também. Tem o aplicativo do Movicon Cinemas para você baixar aí no seu smartphone, no seu celular. Aí você faz a compra do ingresso, vê as melhores sessões para você curtir com a sua garota, com o seu garoto, com os seus amigos, com a sua família também, tá bom? Legal? Então essa é a programação do Movicon do Tivoli Shopping. No mais, pessoal, eu fico por aqui, não esquecendo do recado que se você não segue ainda o Boletim Cultural no Instagram, tá perdendo tempo, mas dá tempo de você seguir o Boletim Cultural no Instagram. O endereço tá aí na sua tela, @boletimcultural, para você ficar por dentro
dessas informações que foram faladas aqui e muito mais através do Instagram, tá bom? A todos vocês, uma ótima tarde, um ótimo dia, um ótimo final de semana. Eu fico por aqui. Um abraço super apertado. Pode me mandar mensagem do que você vai curtir no final de semana, que eu fico muito feliz. Se me convidar também, pode me convidar que eu vou com você. Um abraço, valeu! Tchau, tchau!